I'm Georgian from Romania and I work for Education Studio. And I'm Maria, the same, in the same organization, Education Studio. Here in Portugal, I think we have realized, all of us, that actually we are more than just theater group, music group, art group of some sort, and we are very mixed together, and actually we are quite a large number of people. It was quite a joy to see that. And the other thing is that it's different from the projects that happen once, you know? Mm-hmm. It happens once and then you go home and then it's done. But this time, being such a long partnership, it felt like each event you know 2-3 people. Mm-hmm. And then these relationships, like one relationship, another relationship, at one point they all come together like synapses in a big brain in a way. And it feels like a family in the end, but the family is like the sum of these individual relationships, and it was, I don't know, very good to feel this. And I think it also supports the creative process. My name is Yvonne, and I met Cello actually on the first edition of this project in Berlin. It was 3 years ago. So I am Cello, and I come from the Berlin group from Germany. Berlin group, because actually we had almost no Germans in the group, just two, but Berlin is like this, it's multicultural. I think 4 or 5 years ago I met Jean-Paulo Vigere in Berlin. He was working on it, I think. He was in that time also working a lot in Landesmusikakademie Berlin. So I got into this project through him, and I always heard him speaking about this big dream about putting together many people for different cultural backgrounds, for different artistic disciplines, and to share with them on one side the methods and disciplines you use in working in such a context, like in social work through art methods, and on the other side making really art fusion, art inclusion, combination of the arts, and creating a big group with people from different countries, with 20, 30, 40, 50 people, and having a big show. And I think this year, but also last year, this dream became true. The method to which consists actually in splitting the group, the big group, in small groups, and like of 8-10 people, giving them a short time to create, to produce something, going from a topic, from a value, from a theme, and having to present it them, then taking some parts, some elements of the proposals of the group, and then put them together. So from 8 groups, then you have only 3, and then combining them and then present it again also with a team, with not a lot of time. So you have to produce, you have to be consequent, you have to be creative. One of the challenge, I think, of this project was that there were many objectives. One of them was, of course, and the most important one for me, social integration, and how we could
through a creative process, put together all these people from different cultures, working together and creating together and being part and feeling part also of the project, of the whole creativity process. Another objective was art integration, as you said. So not just combine different disciplines with like in a variety, or putting like one after the other, or musicians playing for actors, etc. But the concept was that everyone does a bit of everything, so everyone does music at some point. Everyone is a character, everyone is acting, and then also we use other disciplines. Felizmente temos tido nos últimos anos vários projetos de Erasmus e para nós tem sido enriquecedor, não só por receber as pessoas de fora, para a partilha das culturas, das tradições, mas acima de tudo é um ponto também de a comunidade da albergaria ter conhecimento de outras realidades. E para nós é extremamente gratificante não só levarem uma boa imagem do município, mas também esta troca de experiências e acima de tudo este enriquecimento que existe em termos culturais das várias culturas. Pela partilha de equipamentos, de espaços, de recursos e disponibilizá-los a todo o tipo de pessoas, quer sejam portadoras de deficiência ou outras que por algum motivo possam ser excluídas ou estejam à margem, é o disponibilizarmos daquilo que são os recursos públicos. Depois é uma visão do que todos nós podemos ganhar também com isso e de certeza que esta já é a visão deste século ao nível da inclusão, que é, para além da inclusão, aquilo que a inclusão pode causar de benefício nas comunidades, nas populações e nos outros indivíduos que se consideram não excluídos. No fundo, acaba por ser um trabalho que nós já temos através dos nossos programas municipais. Para além de disponibilizarem equipamentos, disponibilizam técnicos e outros recursos nessa perspectiva. Todos os programas acolhem, desde o desporto, à cultura, à parte dos espetáculos, na educação. Tentamos que haja sempre o cuidado de tornar acessível a atividade aos diferentes públicos, sejam os idosos, sejam as comunidades de etnia diferente, sejam as pessoas de maiores ou de menores recursos. A base é sempre esta, é abrir as portas para que todos possam participar e para que todos sejam uma mais-valia naquilo que vão dar para fora, para o público. Nós iríamos potenciar a maior obra que existe, que é o capital humano. Okay. E apostamos nas pessoas. Pouco cimento, era a expressão que nós utilizámos, pouco cimento. E hoje somos dos municípios. Devemos estar nos 10 municípios em Portugal, nos 308 municípios de Portugal, devemos estar nos 10 municípios que apostamos mais na cultura e nas atividades sociais. Por isso vocês estão de parabéns, vocês estão precisamente dentro daquilo que nós defendemos como uma excelente ferramenta de promoção do nosso território. Em duas frentes, por um lado é a criação de públicos, porque as pessoas habituam-se a ver outras coisas e a ter outra abertura mental para outro tipo de espetáculos, e por outro lado também é o aprender e o conviver com outras realidades, porque a minha percepção é que há uns anos era tudo um bocado mais fechado. É um grupo estrangeiro, as pessoas querem ir ver como é que eles vestem, como é que dançam, como é que fazem. Não é? A atitude foi abrindo e foi melhorando face a uma nova realidade. E aqui é a mesma coisa. Eu acrescentava só que o processo do Erasmus é um bocadinho isto.
neste momento já está a abrir um bocadinho às comunidades. E este, tal como outros projetos Erasmus que temos acompanhado, trata-se do processo de crescimento. Portanto, neste momento já está na fase de se abrir um bocadinho mais às populações e de haver um maior contacto e, portanto, as populações naturalmente estarão curiosas e passarão dessa curiosidade à vontade de participar e de fazer parte deste coletivo que é de espetáculo ou até só de um convívio muito simples. Há um outro fator muito importante que nós frequentemente nos esquecemos, é que todos estes projetos de Erasmus, sejam realizados cá na Itália ou na Polónia, são motivadores e dinamizadores e divulgadores das nossas diversas culturas, de forma a ajudar a criar um certo cimento, uma certa união entre os diversos componentes europeus, numa fase em que a Europa está, não se sabe para que lado é que vai. Portanto, até nesse aspecto, muitas vezes nos esquecemos porque damos como um dado adquirido, mas que daqui a 10 anos pode já não existir, não sabemos. Até nesse aspecto é positivo, sem nós nos darmos conta disso. My name is Paulina, I'm from Poland. I'm working with Near East organization and I study acting on dance theater department. I think the project is just a whole experience, and for me in this project the value is I can observe the theater director's job. Because now I also do this role in my work in Poland. So in this short time, I can see whole process from generating material, from the subject, from generating material, doing things, and then deciding and connecting all of this into the one piece. So I can observe how here is it done, when is the moment to discuss, to ask about others' opinion, and when is the moment when you as a director have to decide what's gonna be. Because we have some local projects and we work different than how Portuguese work and I think we don't focus that much on the creative process and on involving people with their ideas. And this is one thing that I really want to bring back to Romania. São pequeninos. Olha que está favorecido na puxa. Normally I use some tools in my work with the children and disability people too. So yeah, I think yes, I will try to use more tools what I learn now. Yeah, and I also think that with these projects we are always share new methods and new types of creation, new things. So it's a kind of shareness all the time. We are always share our methods and what we have learned in this year, and we have here space to improve it. So it's fantastic.
Thank you.